Segundo comandante Pentel Municipio de Ili, Superintendente Euclides Belo Hateten, iha atividade komemorasang lorong Masakre Santa Cruz, iha lorong Sanura Sinrua Fulang ne, peniteli sehatun pelotong ida husi seksaun transitu Municipio de Ili, hudi asegura atividade tomak nebemak organiza husi komisang organizadora, hahuho misa iha igreja motayel, to marsa iha semiterius Santa Cruz. Programa do Jinburu se hahu kira se iha dia 11, to dia 12. Portanto, dia 11, orsida kalan, né? Dia 11 por novembro, né? Hahu tukune o balon no craig, to remata e hetuku sanulu kalan, o balon kalan, o beto o madujores kalan craig, programa ref, kalan reflexão, nevema que se halau e cemitério Santa Cruz. Portanto, como não podemos pedir organização na segurança, para calar a reflexão, né? E, o pessoal, a polícia, não pode segurança, para o esquadra na infeto, que está na polícia força reserva, no trânsito, para depois, pela grande segurança, e calar, então, não podemos, e tem colega Sira, sobrevivente de Sira, o Sira de Liburne, a reflexão. E já temos que pedir, prepara para ver a luz, né? E depois para programa Abanie, Loron Comemoração 2 de novembro, né? Programa Missa no Marça, os Igreja Motal, todos os cemitério Santa Cruz. Como não podemos pedir, quase prepara um trânsito quase na Pertamira e a Força Reserva inclui o patrulhamento para ver a grande segurança. Além de comandante seksaun transit Municipio de Ili, Inspetur Domingo Sarmento Hateten, Komesa Yatersa Lorong Sanulu Fulang ne, Tukulima Lorok Kraik Oras Timor Reste, Sira Kolokona Membru PNTL Horitaka Estrada Diresaun Audian Liuba Area Santa Cruz Nian, Atun ne Komisang Organizadora Bele Hariona Tenda Babainaka Sira, Nomos Hahu Halo Perperasaun Seluk. Kita ni aktividade ne Komesa Kedas, iha Dia Des, Orseik, Parti Area Be, Simitir Santa Cruz, kita blokeya, taka praur di fo bibam ba loke tenda ka hari tenda na ba komemorasaun 2 novembro sei munu iha dia 2 de novembro aba oi dane tene membur sire na be ma kita kloka saun ita ne tuil orden komando alen dene komando penteli sei kloka forsa reserva Municipio de Ili ho di halau patrulhamento iha kapital dili atau garanti siguransa dia kliutan ba iha komunidade Napoleon Xavier Cesario Gutierrez GMN.